我叫凯文，我是 Kevin。 那今天是非常非常开心的，可以有你们来到我们今天的巴西独立日的庆祝会。那我们再稍等一会儿，我们等一下就会有非常多精彩的表演。然后我们的在台湾的巴西的算侨界吧，对不对？我们这边有准备很多巴西的传统美食。 还有一些传统的才艺表演、舞蹈，还有一些小公益，然后欢迎大家来体验参观，好不好？谢谢。Hey, meus queridos brasileiros, boa tarde. Brasileiros. Oh, brasileiros, cadê vocês? Boa tarde. Ah, muito bem. Sejam todos bem-vindos a mais um festival da Independência do Brasil. Senhor Miguel Magalhães e o secretário Thiago Almeida, convido agora para o palco o senhor Miguel Magalhães, o diretor oficial do Escritório Econômico e Cultural do Brasil em Taipei, e o secretário Thiago Almeida para nos dar algumas palavras. Uma salva de palmas. 请掌声鼓励，谢谢。Olá, boa tarde a todos. É um prazer tê-los aqui. 今天非常荣幸有大家来到我们巴西的独立日庆祝会。 Brasileiros, taiwaneses. 巴西人，台湾人。 还有其他来自世界各地的朋友们，欢迎来到我们巴西独立日庆祝会。 今天想要特别感谢我们的赞助商，从我们台湾 Havaianas 开始，谢谢你们，请给他们一个热烈的掌声。 Queria agradecer a todos os que estão participando nos food stalls que nós temos aqui. E Em todo o mundo, essa data do 7 de setembro é comemorada pelas nossas embaixadas, consulados e outras representações do governo brasileiro. 在全世界呢，我们9月7号，就是所有的驻各国的巴西办事处或巴西大使馆，都会积极的庆祝这个日子。 Nem sempre coincide com o 7 de setembro, evidentemente, mas o espírito está presente, independentemente da data em que a gente comemora o 7 de setembro. 不管我们在任何地方，不管我们在什么时间，我们还是用一样的精神去庆祝9月7号巴西的独立日。 É uma oportunidade onde devemos celebrar a nação brasileira, o povo brasileiro e a democracia que obteve uma vitória nas últimas eleições. 一定要庆祝我们巴西的民主、巴西的精神，还有我们巴西最后一次的选举结果。 Afinal de contas, temos que lembrar que não é só a independência de Portugal, é a independência contínua que nós devemos manter. 毕竟我们不单单是庆祝我们已经脱离葡萄牙的殖民，而是提醒我们，我们天天就是要民主，要自由。 Então, muito obrigado novamente pela presença e vamos desfrutar da nossa festa. 所以再次感谢大家，那希望大家可以在今天这么美好的下午，一起好好的享受这个 party. 谢谢。 Mr. Martin, Jenny Chan, and Water, please come to the stage. Taiwan Havaianas 总代理商，还有。 Hey, thank you. 谢谢。 Thank you.
们要进入非常精彩的圣巴舞，掌声欢迎伦敦圣巴舞。哇哇哇哇哇，太多颜色了吧。Yeah.
Nath Alsan. <笑>好，接下来呢，我们要邀请一些朋友们来跟我们一起吗？好，那接下来呢，我们 Samba Girls 要带动大家一起跳 Samba 5号。哎，我说真的，如果是我的话，哎，老师，我真的没有办法跳哎。你可以，对，哎，我说真的，我在巴西生活这么久，我真的一点都不会跳哎。 Eu sendo brasileiro, pessoal, eu fico com vergonha porque nem eu sei sambar. Eu sou péssimo no samba. Rápido, meu sentido. Xiao Lai Xuxi, o Mambashi da Chuanto Samba. Quem é lá da Xemien? Nossa, que raiva, você tinha uma caralho aí, tá? Samba, cheio de tela. Rápido, se. O Mambashi da Chuanto Samba, o Mambashi da 有兴趣来参加的朋友们，可以欢迎一起加入哈。Todos prontos? 大家准备好了吗？好。音乐 Sou na caixa DJ。 各位观众朋友，尊重台上的舞者老师，跟我们一起摆动身体舞蹈。 恭喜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 恭
今天的大吉。Debaixo desce. E o motivo todo mundo já conhece aqui de cima. Sobe no de baixo desce. Oxi, oxi, bababá. Oxi, oxi, bababá. Oxi, oxi, bababá. Oxi, oxi, bababá. Oxi, oxi, bababá.
salva de pé. Thank you.
chama de batucada. Aqueles que quiserem tirar foto, pessoal, atentem ao tempo, viu? Não, pessoal, agora tem que estar aberto, pessoal.